noite, começando mais um Full Mix aqui na UTV, programa dedicado à música eletrônica, à produção musical, social, apresentador e DJ residente DJ no Toque Kiev. E hoje aqui nos nossos estudos, nosso convidado, Andrei Lima. Boa noite, bem-vindo ao Full Mix. Boa noite, obrigado pelo convite, não tá? Legal, vamos começar conversando aí com o Andrei. Bom, eu queria que você contasse um pouco aí da sua carreira, da sua história na música eletrônica. Legal. Então, eu sou o DJ Andrei Lima, comecei tem 7, 8 anos, comecei já na música eletrônica, né? Tinha um amigo DJ, eu ia nas festas, via ele tocando, achava a coisa mais incrível do mundo, a galera reagir com a virada. E um dia eu me meti lá e ele tinha um evento social pra fazer, não conseguia, pediu pra eu fazer e eu fui. Explicou, aperta aqui, depois aperta ali, eu fui. Era um casamento, botei a cara e fiz, eu achei aquilo mais incrível, muito. Fui fazer curso, estudei, fiz produção. E... Aí você começou a produzir também. É, comecei a produzir. Ainda tô meio engatinhando na produção, mas já tem alguma coisa pronta. E qual estilo que você tá gostando mais aí? É Tech House. Tech House. Tech House. Bacana. É, eu tô gostando muito do G-House agora, que vem com uma linha de baixo muito incrível. Dá pra sentir no peito mesmo, ó. O Tech House tá mais em alta, né? Eu gosto bastante, mas a galera não tá divulgando muito hoje em dia igual antigamente, né? Isso, o Tech House. Apesar que é um som que assim é muito groove, é um som que pega na pista. Pessoal que gosta, pista é difícil não dançar, né? Sim. Mas o pessoal tá mais, negócio falou, mais no G House, no EDM, né? No Future House, nesse estilo hoje em dia. É. O legal do EDM é que projetou a música eletrônica, né? Tava um pouco apagado e essas grandes festas acaba trazendo o público. Mas que assim, conhece. Você que curte aí o Tech House, né? Ouve as músicas, as produções assim. A gente sabe, né, quem é do meio, quem trabalha com isso, que tem uma diferença grande aí, né? Principalmente, não digo qualidade musical, mas assim, é um som mais trabalhado, é um som que tem mais elementos, né? Um som menos repetitivo e tal. O que você acha sobre essa diferença aí? É uma diferença que o público em si, ele não... Musicalmente ele não percebe, mas eu acho que dentro dele ele sente que tem uma diferença. A EDM é algo produzido assim pra massa mesmo. É aquela coisa bem pop que pega, entra na cabeça o refrãozinho. E eu acho que é mais ou menos isso. E que isso. Às vezes, né, a galera às vezes nem é da música eletrônica, ouviu a primeira vez e já vai curtir, né? Vai que você falou, pra massa mesmo. É legal que é a porta de entrada, né? Pra música eletrônica, pra quem curte outros estilos e acaba entrando depois, abre o leque, vai curtir tech, drum. O ruim é quando fica só no... abrindo, né, esse espaço que você falou. Porque também tem um lado que, às vezes, hoje em dia, claro, é válido isso que você falou. Divulga bastante a música eletrônica, mas tem um outro porém, né, que também, assim, o pessoal acha que música eletrônica é só o EDM, quem não conhece. Pô, mas eu ouvi essa música, não é eletrônica, você tá tocando hora pista, o pessoal toca dentro de game. É, exatamente. Não me magoa. Toca rápido, né, esse pessoal aí e tal. Que é o que tá na onda aí, né? Na onda. E é uma festa pra... uma música pra essas festas grandes aí, sim, né? Sim, sim. Você não consegue nem tocar na pista, porque é muito parada, é realmente pra cantar e se emocionar, música de novela. E aí você, pra isso, o pessoal que já tá normalmente mais a fundo aí na cena eletrônica, acaba não aguentando, né? Ficar uma noite inteira ouvindo só esse EDM. Ah, satura. Num festival, numa main stage, por exemplo, agora que vai ter o Tomorrowland aí, né? Tomorrow é bacana porque tem várias pistas, né? Pistas. Mas tem a principal, agora vai ser bem legal, né? A principal zona é o EDM, né? Só os famosos. O que você acha aí desses festivais? Você tá curtindo? É, então, eu tô achando legal. Achei o Tomorrowland vir pro Brasil uma coisa bem bacana. Realmente é bom pra música, né? Não só eletrônica, mas é bom pra música como um todo. Porque é um festival mega incrível. E agora com essa pista brazuca aí, vai ter grandes nomes brasileiros, né? Tem o Andy, que é um super cara, vai estar tocando. Então já... A gente já sente que evoluiu, que não ficou naquela mesma do EDM, que acho que o público cobra essa evolução, né? Mais qualidade, melhores DJs, não só o pop. E hoje vai ter também, esse ano no Rio, né? O Ultra Music, que aí vai estar vindo, né? Agora acho que é outubro. Outubro vai ter, festival também. Que é um festival bem bacana e interessante, que já teve aqui em São Paulo, né? Só que não deu muito resultado. Quer dizer, a primeira edição até que foi bacana, né? Mas a segunda parece que o pessoal perdeu bastante dinheiro. Né? Sim, sim. Já é pra outro público, né? Já não é igual o EDC, né? Igual o EDC que teve no fim do ano passado, foi um fracasso, né? Tô com saudade dos Skol.
Skoll era uma coisa bem bacana e sumiu, né? Mas também foi outro festival que terminou, não manteve o público, né? Apesar que o Skoll continua investindo na música eletrônica, tanto que o Ultra é do Skoll que tava. Sim, sim. Skoll Ultra, né? Skoll Ultra. Então o Skoll, de uma maneira, continua assim, continua na música eletrônica, né? Na música eletrônica, é interessante. Quando você começou assim, quais foram as principais diferenças que você viu na cena eletrônica, de 7, 8 anos pra cá, assim, na sua visão? Acho que foram altos e baixos, assim. Quando eu comecei, o drum tava muito pesado pra uma vez, tava pesado, e é uma cena muito... A minha visão é uma cena muito fechada ainda, a galera não abre o leque, se você toca bem eles te limitam, enfim, mas acho que é toda a cena. Acho que todos os estilos. Não tem problema. E o drum é uma música muito bem produzida. Sim, né? Eu gosto da linha mesmo, dos grooves que tem, dos vocais bem harmônicos, eu acho legal. Acho que a música eletrônica, de quando eu comecei pra cá, caiu, deu uma mega caída com essa entrada de sertanejo, coisa e tal, aquele público flutuante abandonou as festas, muita PVT, muita rave parou, nem Tribe, enfim, Cabala, deu uma segurada. Uma caída, né? Deu uma caída. E agora tá voltando, né? Talvez por causa até do Tomorrowland. Grandes produtores brasileiros estão começando a aparecer mesmo lá na gringa e vem trazendo a cena junto, né? E o B-Side também estava numa época forte, né? Nessa época que você falou das open airs aí, da Tribe, algumas festas. O B-Side também deu uma diminuída aí, né? Deu. É música muito barulhenta, né? Eu acho legal a performance, né? Do Skazi, por exemplo. Acho bem legal, mas... morre ali, né? Não dá pra trazer pra pista, então acho que é por isso que acaba a música dar uma espiada. Eu já até perguntei pro pessoal aqui, assim, no programa, assim, o Psy sempre teve bastante crítica aí, você falou da produção, também era... o pessoal falava bastante mal por causa da produção musical mesmo. Só que eu falei, o EDM ali, se você comparar com o Psy, às vezes até pior, né? Exatamente. De produção, tô falando de produção musical, assim, de elementos mesmo, o que tem na música, né? Super repetitiva, né? Exato. E simples, o EDM puxa pra esse lado. O pessoal criticava bastante o Psy, eu também critiquei, mas assim, vendo por esse lado, eu acho que o EDM também tá por aí, né? Tá no mesmo caminho, né? São realmente loops repetitivos do começo ao fim, não muda nada, a linha de harmonia sempre a mesma. Breaks, não tem iguais, aquele groove legal que a música tem de variação, subir e descer. Isso que você falou aí do drum and bass, e próprio tech house, o techno também, né? Que são estilos aí que tem um trabalho musical aí bem difícil, né? Porque mesmo os graves, né, os grooves fortes, igual você falou, o produtor tem que trabalhar bastante pra conseguir chegar naquela frequência. Muitas vezes misturar dois, três Não é fácil de colocar, porque ali se você pegar o próprio, né, o Psy, o próprio EDM, tem um kick secuzão assim, sem muito groove mesmo, é bem mais simples pra produzir. Sim, não tem que chegar naquelas frequências, não dar conflito uma com a outra. Exato. O pessoal não entende, é, mais fácil, é bem mais fácil. E aí o pessoal não entende isso, já esses estilos aí, né, drum and bass, techno, tech house, deep house, né, são estilos que já tem uma produção, uma qualidade musical, muito melhor. Muito melhor, muito mais complexa pro produtor aí. Sim. E às vezes o pessoal não gosta, falou, né, o público em geral não sente a diferença, mas não, talvez não no ouvido, mas fisicamente. Fisicamente, eu noto isso. Você toca uma música mais ou menos, uma pop, a galera até dança, mas quando você toca uma música bem produzida, bem feita, uma master bem alinhadinha, a galera sai do chão, vira delírio mesmo, e entra na cabeça, né? Porque a música eletrônica, a gente sabe que, né, essa música eletrônica de qualidade, som forte, né, ele tem esse detalhe que você falou, tem que ter uma master, um peso. A música tem que vir com potência, porque quando chega no sound system, pra gente falando aí pra galera que não conhece muito, né? Sim. O sound system, ele pega todos os espectros de frequência. Sim. Então, se a música não tiver muito boa produzida e masterizada, ela não vai bater legal. Ela pode até ser bacana a música, mas se ela não tiver esses detalhes, diferente de outros estilos musicais, né? A música eletrônica, ela preza muito nesse detalhe de equalização, de mixagem, de master. Master fala tudo, manda tudo, né?
Manda, com certeza. Às vezes só lá no Sound System você vai ouvir aquelas frequências mínimas que tá no fundo da música. Às vezes você pode ouvir uma música num carro ou num outro Sound System pequeno e vai estar bacana, batendo legal. Mas aí, como você falou, quando você colocar no Sound System, pode ser que a música não vai estar tão boa assim. Exatamente. E vai um detalhezinho ali e pouca coisa pode fazer a diferença. Faz toda a diferença mesmo, então. É um toque para os produtores aí usar bom monitores de referência para quando chegar lá no sound não ficar aquela chiadeira. É, e testar, né? Se puder testar ou, sei lá, levar para a festa, para o clube. Se não tiver como ter um sound system de alguém, né? O próprio para testar. Testar numa própria evento que ele for tocar ou alguma coisa, alguém testar. Antes de lançar, depois vai dar a arrumadinha que precisa, até porque até os gringos mesmo fazem isso. Eles testam no clube a música antes de lançar, vem se tá, precisa mudar alguns detalhes, mudam e depois voltam com a música pronta para ser lançada. Né? Acontece, tem muitos testes, o pessoal pensa que fez a música tá pronta, não é bem assim. Não é bem assim, chega na master, você vê que você vacilou lá atrás, tem que voltar tudo. É, faz parte, né? Faz parte da coisa. Faz parte. Acho que o grande jogo é esse, né? Não, com certeza, para entrar no mercado desse, assim, o mercado, como a gente falou, não que a gente está falando aqui que o EDM é uma música de produção, não é boa de qualidade. Não, a qualidade é boa, é que ela usa poucos elementos. Poucos elementos, não e são elementos mais simples, né? Essa é a diferença, mas não que a qualidade seja ruim do som. A qualidade do som não é ruim, óbvio que não, mas é mais pobre, né? Sim, sim. Musicalmente é mais pobre. Exatamente. De detalhes, porque às vezes o pessoal tá vindo e fala, pô, os caras estão falando que é mal, que é ruim. Não, mal, não, são músicas boas, mas não com tanta qualidade quanto outras vertentes. Sim. Né? O produtor se preocupa mais, ele sabe que se ele não atingir aquela qualidade 100%, ele não vai conseguir lançar, o selo não vai absorver. E o mercado, principalmente, que nós, DJs, somos os consumidores dessas músicas, não vamos consumir. Então, o produtor se preocupa muito mais, né? É, você assim, normalmente, você curte, assim, escutar as músicas onde? No Beatport, tem algum outro site? É, Beatport, cara. É, acho Beatport, que hoje deve ter muitos produtores que só lançam exclusivamente sim, no Beatport. É. Então, a gente é meio que obrigado a consultar, mesmo não querendo focar só ali. Claro que eu não foco sim, só ali. Tem outras... O Juno, enfim, tem outros lugares que a gente procura música. Mas o Beatport hoje ainda é a grande referência, assim, né? E você é aquele DJ que você curte seguir aquele negócio de top 100? Como é que... Não, não, pelo amor de Deus, eu não faço isso, não. Meu amigo vai me barrar, vai me matar. Não, tem que perguntar. Né? É, eu já ouvi essa. A gente sabe que tem muito aí. O cara chega lá, pega o top 10 e leva pra gig. E... É. Todo mundo já ouviu. Já só segue aquele padrão. É, eu procuro sempre o produtor, né? Porque eu sei que ele já segue aquela linha, que as tracks dele são masterizadas mais ou menos na mesma linha. Então eu sempre procuro o produtor. Cara, às vezes deve estar no top 10, às vezes sim, às vezes não, mas tem muita música boa que tá lá no fundinho, esquecido lá no Beatport. É, legal assim, que eu sempre faço essa pergunta aqui no programa, que eu acho interessante para os DJs explicarem pro público em geral, porque o público que não é, igual você falou, não é o DJ, não é o produtor, ele acaba ficando ele fixo vai nisso, né? Nesse né? Top 100, nessa propaganda, nesse top 100. E muitas vezes pensa que a música não é boa porque não tá no top 100. A gente já falou aqui várias vezes, não é porque a música tá no top 100 que tem que ser boa ou que tem que ser ruim. Mas também tem música que não tá no top 100 que é ótima. Às vezes melhor do que tá aqui no top 100. E o pessoal foca nisso e, assim, erroneamente, né? É, não dá pra saber quem determinou o top 100, se foi por mais compra, se foi por mais investimento, enfim. Mas... o que a gente sente quando ouve uma track é de cada DJ, então o cara tem que procurar lá mesmo. Antigamente a gente entrava no porão pra procurar vinil, hoje a gente tem que caçar lá no fundo do site. É, o vinil é que eu sempre falei aqui, né? O vinil tem essa vantagem, sempre teve essa vantagem de, assim, descoberta de novos artistas. Exato. Bem mais do que o digital, por causa disso, porque igual você falou, você tinha que procurar e não tinha muito essa. Ah, a música nem tinha quase isso de charts. Tinha, lógico, as músicas que eram estouradas que
foram reconhecidas mundialmente, mas assim, não tinha, era uma lista lá que entrava e ficava vendo, né, qual que era o top 100. Era meio que o cara escutava as músicas, que, igual você falou, ia ouvindo vários discos diferentes, às vezes nem conhecia o produtor, pegava a track, né, achava bacana, e sempre abriu possibilidades de novos artistas por um outro tipo de trabalho, né, que hoje em dia a gente sabe que tá mais fixo mesmo aí nas redes sociais, na publicidade e tal. Acho que antigamente também era bom porque era mais limitado, né? Realmente os DJs tocavam com uma qualidade maior. Hoje já... E o set mais exclusivo, isso, né? Você ia pra ouvir a música que o cara tinha, né? Que ele tocava, aquela linha. Hoje é meio que banalizou. Então o DJ hoje tem que ser produtor pra ele realmente tocar coisas exclusivas, coisas... É, dele. E mesmo assim os grandes nomes, né? Acaba repetindo muitas músicas. Porque aí tem o jogo de marketing, né? Publicidade. Um faz acordo com o outro, é do mesmo selo, tem os artistas amigos, então vai tocar aquelas músicas. Então, às vezes, os artistas muito grandes nem trazem uma coisa tão diferente, né? Quem traz é os artistas que não são tão conhecidos. A proposta dele já tá lá, ele geralmente mantém aquela mesma proposta, já tá ganhando, né? É, e a gente vê mesmo esse negócio de repetir músicas, né? Tanto que, às vezes, você vê um grande nome tocou, aí o outro tocou, aí o outro tocou, né? Acaba virando aquele negócio de moda e o set fica bem repetitivo. Bem repetitivo. É a parte ruim da história. Mas enfim. Você prefere tocar assim no CD ou no vinil mesmo? Ah, no vinil. Eu prefiro tocar no vinil. Você põe a mão, né? Você sente, manuseia a música. Aqui não que seja ruim, né? Mas acho que a gente gosta mesmo de ver o disco girar lá. É, não, o disco girar, né? Colocar, fora a qualidade, né, do vinil, que é analógica, não tem como comparar. Se você colocar num sound system, então isso faz, né? Se o cara estiver tocando um CDJ e logo na sequência entrar um DJ de vinil, nossa, muda muito. Vai uma diferença grande. Muda o timbre todo, né? É igual você falou, colocou a agulha ali, já é. Disco girando. Outro esquema. Acho que todo DJ gosta, né, disso. Mas hoje em dia você para o vinil tá difícil, né? Pra conseguir. É difícil, tocar, né? Nos clubes não tem, é muito raro um clube que tem o disco, né? Que tem as MKs lá. E mesmo quando a gente tem pra transportar ela é pesada, é difícil, você chega lá na cabine e não cabe, tem todo mundo. E nem todas as músicas você acha também, né? Hoje em dia as músicas que estão no vinil não são todas que são lançadas. A maioria não é. A maioria não é. E às vezes demora. Um Tractor, um Cerato. Acaba voltando pra qualidade do vinil. Cerato é o que eu falo, eu acho muito relativo, né? Porque é só pra mexer no vinil, sim, porque é, por qualidade, como você falou, não vai mudar nada. Continua sendo digital. Continua sendo digital. Às vezes a galera, eu toco no Tractor, no Cerato, legal, bacana, mas você, assim, de qualidade é o que você falou bem. Não vai mudar nada você colocar no Tractor. É só no visual. Cerato, né? É, só visual. Você vai ter que usar a mesma qualidade que você tá usando no CDJ, não vai mudar isso. Nada. Não vai mudar nada. Até o pessoal fala, eu toco no vinil, mas toco no Tractor. Então não é o vinil, você não toca no vinil, você toca no digital, emulando o vinil. Emulado, exato. Emulado. Né? Tudo emulado. E você, assim, tá procurando produzir que estilo? Também no Tech House? É, Tech House, e tô tentando, né? Tô começando a entrar, puxando pros grupos do G-House, tô achando muito legal, bem interessante. Eu gosto muito de música curvada, música que você sente, né? Você não necessariamente... Qual que é a principal diferença que você viu aí no G-House, assim? É a linha de baixo e a linha de groove, né? Tudo bem que o pitch é um pouco mais baixo, mas... O pitch tá variando em quanto? 119, 120, né? Então tem que dar uma aceleradinha, mas a música em si, os produtores estão fazendo uma qualidade super bacana, né? Vale a pena dar uma conferida, dar uma ouvida lá. Pessoal que quer curtir ali no Beatport vai achar como assim, porque o Beatport não tem essa. É, não vai ter, vai ter que vai procurar com o Tech House mesmo. O Tech House ele vai entrar. É, vai ser Tech ou só House puro lá, ele consegue achar alguma coisa. Mas aí você achou o produtor, vai na linha dele que você vai achar bastante de House lá. É um estilo novo até, né? É, bem novo. Então, tá engatinhando ainda, mas são boas músicas. Bacana, vamos curtir um pouco do set agora. Vamos lá, então vamos de música. We'll be right back.
Let's go.
128, acho que vai muito da vibe do ouvido também. É, não, porque tem
dá muito, de curte tocar no BPM, né? Ah. Tem gente aí do Deep, né? Toca bem mais lento e tal. E às vezes não acelera tanto. Já o Tech House também dá pra chegar um pouco mais alto. Dá pra subir. Dá pra subir, né? O bom é que o Tech House também. Você toca alguma coisa de técnico também ou não? Pouco, não. Bem pouco. É. É, eu comecei. Tem bastante produtor de, sim, de técnico que faz Tech House. Quando eu também, ia pra balada, eu via técnico. Né? Então a referência que eu tenho musical é técnico. Então eu acabei. Né? A própria mistura, que é técnico com house, virou Tech House, eu já acho mais legal, mais dançante, é mais constante a música do que o técnico que cai e volta. Bacana. Bom, a gente já está indo para a parte final do programa, queria agradecer a sua presença, queria que você deixasse seus contatos, informações para a galera aí. É simples, é só eu digitar no Google lá, em todas as redes sociais eu tenho, tem uma página lá, sou DJ Andrei Lima, Andrei com Y. Eu toco numa casa na Zona Leste, o Sabadá Music Bar lá, então eu tô lá toda sexta, sábado. O que quiser ouvir o som ao vivo, é só ir lá. Valeu, Andrei. Então a gente vai encerrando aí com o Fumix, com um pouco mais do set do Andrei Lima. E semana que vem tem mais Fumix aqui na Ultimico, o melhor da música eletrônica. Até semana que vem. Tchau.